Na praça do bairro Itararé acontecia uma festa. Já passava das 10 horas da noite, quando de repente tiros e muita correria. Quem filmou de dentro da praça se assusta e pergunta quem atira e de onde os tiros vêm. Quem tá aqui? A polícia não registrou nenhum baleado nessa ação, mas a situação aqui foi tão grave que uma pessoa postou um áudio nas redes sociais relatando que por pouco na hora da correria não atropelou uma criança que atravessou a rua sem olhar. Esse menino aí, na hora da correria aqui do Itararé, ele atravessou na frente do meu carro, aí quase que eu atropelei ele, tá perdido. Aí eu encontrei uns colegas que estavam correndo, botei dentro do carro também, levei pro DPJ de Vitória. E agora ele tá lá no DPJ de Vitória, tá vendo se acha a mãe dele. Hoje a praça estava tranquila, nem parecia que tinha acontecido algo. Uma calmaria que por aqui não significa tranquilidade. Após recebida a ocorrência, a situação relatada ali, a Força Tática do 1º Batalhão intensificou o patrulhamento na região, inclusive fez a detenção de um indivíduo com uma arma, com uma pistola 9mm, que foi conduzida à autoridade judiciária. Então, foi intensificado o patrulhamento, tudo indica, as investigações vão apontar, poderiam ser desafetos que se encontraram por ali, provavelmente desafetos de tráficos rivais, que poderiam ter se encontrado ali na praça e de onde se feriu a troca de tiro. Quem tá aqui?